Fala, meus queridos, é mais um vídeo. Dessa vez, o vídeo é o seguinte, mano. Um inscrito aí pediu pra fazer um combo ioiô aí, tá ligado? E o Cafinha decidiu fazer. Não sei se funciona, não sei. Mas a gente vai fazer, parece ser muito bom, parece ser top. Fazer esse combo aí e vamos ver aí o que que vai dar, né? Se vai dar certo, se vai dar ruim, se vai ser bonito, se vai ser feio. O combo que ele pediu aí foi o Delipione, mano. Ele mandou assim, salve, Cafinha. Te desafio a mandar o combo ioiô infinito de Shark Ancho. Começa com o Z da Portal. E aí você vai pegar e vai mandar o Z da Shark Ancho pra baixo. Vai mandar o Z do Godman pra cima, X do Shark Ancho pra cima, C do God, X do God pra baixo, V Portal. E aí você volta, né? Dado do portal, usa o X da Soul Guita e manda o combo novamente. Esse aí é o combo ioiô que o moleque mandou aqui. Vamos lá, vamos tentar mandar esse combo aí. E aí, molequezão, se inscreve no canal, ativa o sino, moleque. E vamos! Fala, meus queridos, tô aqui já no bloco de fruta. Tô com essa buildzinha aqui que foi do vídeo passado da Sound, né? Não, quer dizer, o vídeo passado foi avaliando o combo de vocês, que vocês mandaram lá no Discord. E aí o vídeo retrasado foi esse daqui, né, com essa build aqui de Sound, que é um combo muito chato de Sound aí, se você quiser mandar é muito fácil, beleza? É o seguinte, eu vou colocar aqui a buildzinha aqui agora desse combo aí, né, que começa com a Portal, no caso, cadê a Portal? Portal, aqui, Portal, e aí a gente equipa, né, obviamente aqui a Shark Ancho, que é a espada que a gente vai usar hoje, e agora é só pegar o Godwoman, porque a gente já tá com a Soul Guita, né, meus queridos? Então vamos aqui pegar o Godwoman e vamos rezar pro jogo não lagar, pra gente mandar o combo legal, maneiro, bonito, interessante. Vamos lá, será que vai pegar o combo, mano? Depois do Z do God, a gente vai mandar o X do Shark Ancho, e agora eu tô nessa dúvida aí, tá ligado? No manequim, se pá, não vai pegar. No manequim, acho que pode ser que não pegue. Vamos ver se vai pegar. Será que pega no manequim, mano? Vamos ver. Não, eu... Tem que clicar no... Deixa eu mandar o Shark Ancho pra cima. Tem que mandar ele pra baixo, mandar o Z do God uma, mirar pra cima rapidamente e mandar o X da... do Shark Ancho. Vamos mandar de novo aqui, vamos mandar de novo. Olha esse cara aqui. Opa. Aí vem com esse aqui, né? E aí vem com esse. Esse combo aqui é one shot, amassa o cara. Mas se o cara não morrer, aí eu te mando um infinitão, né, meus criados? É o combo ioiô. Maneirinho, gostei, hein? Gostei. Papo reto, gostei muito. Vamos lá naquela caçada lá, mano. Combo ioiô, ai, ai. Cara, combo ioiô, mano. Combo ioiô, mano. Que doideira. Já tô num server. E aí, brother? Ó, tem um cara aqui que tá quase com a mesma build que eu, só que ele tá de elétrico. Tem um cara ali. E aí? Opa! Opa! Uou! Ele não veio não, hein? Pô, mano, foi sem vida ele, pô. Ah, eu tô com pote de fruta. Eu tô com pote de fruta, irmão. Por isso que o cara não morreu, pô. Tô com pote de fruta, brother. Aí se pode uma coisa dessa. Tá bom. Ok, ok. Acontece. Ainda bem que a gente vira o primeiro oponente, né? Mas acabou dando pra caramba, né, cara? Que isso? Pelo que eu vi aqui, mano, o V da Portal não pegou. Porque eu acho que o X não pegou. Porque se pega o X... Calma aí. Ué. Ué, gastou. Cadê meu reembolsar status? Resetar ponte. Ah, tava bugado. Agora tem um 2. Olha que jogo danado, cara. Tá, ok. Vem. Escapou, né? Ah, entrou pra safe, mano. Não é possível. Chega aí, brother. O cara tá de... Pô, mano, não acredito nisso não, cara. Tá, vamos procurar outro. Vamos procurar outro. Que isso, brother. Mas sabe o que eu tô reparando aqui que não tá funcionando? É o V, mano. Isso me incomodou. O V não pegar. Vamos lá matar o Popeye. Ele não tem muito nível, não. Mas eu quero testar esse combo. Tô doido pra testar esse combo aqui, mano. Tô doidinho, papo reto. Eu tô louco aqui, meu irmão. Tô louco. Vamos ver. Ih, é script? Não, não, não. Opa. Ei, o ioiô, meu irmão. Tu tomou o ioiô, meu irmão. Caraca, o moleque tomou o ioiôzado, irmão. Tá, pegamos o tal do Popeye. Pegamos o tal do Popeye, né? Não temos muito dinheiro, né, galera? Não temos dinheiro pra poder girar fruta. A gente, talvez, até o final do vídeo, a gente vai caçar pra poder girar uma fruta pra ver qual fruta a gente vai conseguir. Mano, sabe o que eu tô reparando nos meus vídeos? Que eu não tenho aqui nessa conta notificador de fruta. E aí, tipo...
Tô sentindo falta que não aparece. Eu vou botar uns Robux pra mim aqui agora. E vou comprar um notificador de frutas agora, mano. Eu vou comprar, mano. E ninguém vai me pedir não, meu irmão. Pronto. Já chegou aqui agora, mano. Vou comprar o mais caro que existe. Cara, deixa eu ver se na promoção aqui tem nada na promoção. Ai, 2.700. Que isso, mano? Não tenho necessidade disso, mas eu tenho necessidade disso, entendeu? Toma, comprei, tá lá. Notificador de fruta desbloqueado com sucesso, meus queridos. Agora vamos caçar enquanto spawnam frutas. Vou sair no meio do PVP pra ir pegar fruta, não tô nem aí, pô. O moleque, o nome do moleque, Sigma da Bahia, mano, maneirinho. Ai. Ei, brother. Bora, vou voltar pra cá. Eita. Pra cima agora. Eita, irmão. Esse aqui é top, hein. Gostei dele. Ah, mas tipo assim, no alto, né? Como é que eu vou mandar no alto isso? Caraca, mas que combo top, hein, irmão. Você tá louco, pivete. Quase que o Cafia manda. Eita, irmão. Que doideira, brother. Papo reto. Que combi louco do ioiô. Naruto vai tomar o ioiô. Ah, ele conseguiu escapar, mano. Joga reto aqui. Ai. Joga pra lá que ele vai passar. Ui. Opa. Nossa senhora, ele mandou o X logo na hora. Joga pra cá. Ai. Nossa, mano. Me atrapalhei todo. Ai, que maneiro, mano. Gostei muito. Caraca, que da hora, irmão. Que doideira. Esse combo é top. Gostei, curti. Caraca, mano. Ioiô. Como ioiô. E ele não morreu, mano. Sabe por que ele não morreu? Isso aqui arranca muito dano, mas ele não morreu porque ele tem 28 milhões de bounty, mano. 28 milhão, mano. Por isso que não morreu. Eita. Mal cheguei aqui, o cara já tava como? Tentando me puxar no portal. Apertei o botão errado, pô. Vamos. Brother, eu sei que você me quer. Eu também te quero. Venha. Eita. Eita, ih, é dupla? O cara não foi congelado não, como foi? Então vamos. O cara não subiu também, eu tô de hack ativo, como é que é? Tá sem o PVP ativado, né, danado? Então eu vou pegar esse daqui. Ah, é o outro que eu queria, aquele ali é o da Ice, pô. Beleza. Caraca, o que eu vou fazer, mano? Quando ele sair do portal, eu vou puxar pro meu. Bora. Ai, que isso? Desviou, brother. Não é possível, não. Cadê você? Tem que trabalhar com os ouvidos, que eu não tô vendo. Olha lá. Meu irmão. Ah, ele aqui. Caraca. Isso é medo ou é respeito? Pô, isso é medo a respeito. Me dá esse balde, para de correr, raparigo. Raparigo, velho. Vem tu agora, tu de dog, vem. Eu quero batalhar com você. Bora. Você tá lascado. Ai, errei, como é que eu errei isso, irmão, brother? Não. Ih, olha, ele é perfeito, mano. Ele é fish, né? Perfeito pra tomar o combo. Perfeito, irmão. Você é perfeito, irmão. Não, mandei errado. Era pra não ter mudado pro God 1, mano. Ah, mas ele tá sem vida já, brother. Ué, qual é teu nível, brother? Ah, nível cheio. Oxi. Oxi.
Meu irmão, esse cara tá lagadão. Vamos acabar lá com isso? Valeu, cria. Valeu, cria, vem cá. Ah, ele vai. Ah, ele girou. Pronto, valeu, cria. Muito obrigado. Ih, chegou o Kitsune! Ah, já transformou! Ih, pequenininho, mano. É o tamanho do bicho. Fraco! Você é fraco, irmão. Qual é, irmão, brother? Eita, já ativou o... Como é que é o nome? Ih, ele tá de V4, mano! Eita! Chega, V4. Chega, V4. Ruim. Ele vai voltar? E aí o tempo da V4 dele vai acabando, tá ligado? Quando ele chegar aqui, vai dar CV4 já. E a transformação, se ele ficar errando ataque, também dá ruim pra ele. Acabou a V4 dele. Acabou a V4 dele, vamos! Vamos pegar ele! Ai, caraca, ele passou pelo lado. Ele é muito rápido, mano. Olha só esse bicho, lazareto! Vai! Ai, pegou, mano. Pensei que não tinha pego. É, doidão. A gente transformou? Pior coisa que tu fez, meu parceiro. Pior coisa que tu fez. Ai, caraca, 3 ataques morreu, cara. É um palhaço mesmo, né? Já falou GG ainda. Oh, maldito mesmo, um desgramado mesmo. Ativou o PvP de novo. Ai, mestre, você tá com o haki ativo? Morreu muito rápido, mano. A vida dele evaporou, mano. Opa. Vambora. Mano, qual é, menor? Esse combo ioiô é muito bom, mano. Só que os caras estão morrendo antes. Olha lá, quitou de boa. Quitou, ficou bolado, quitou, mano. Mano, eu comprei o notificador de fruta. Até agora não spawnou uma fruta, irmão. Qual foi? Qual foi, mano? Ah, eu vou, mano. Já tô com 100 mil, mano. Eu vou juntar dinheiro pra girar fruta. Falta 3 killzinhas, mano. Preciso derrotar 3 inimigos aqui. Não, esse aqui não vai dar nada de dinheiro, mano. Como é que eu consegui pegar a missão do cara? Tá me dando só 26 mil. Esse aqui, ó. Hang Duff. Vamos procurar esse Hang Duff aí, meus cria. Ah, um Hang Duff aqui, pô. Ué, mano, Hang Duff. Tu tá fugindo de mim porque eu peguei a missão pra te matar, né? Ele sabe, mano. Ele sabe muito. Caraca, que é isso aqui? Caraca. Ah, sai, moleque. Deixa eu matar o Hang Duff aqui, cara. Ah, mano, o Hang Duff entrou pra safe de novo quando eu ia matar ele. Mano, tu vai pagar muito caro, mano. Por isso, tu vai pagar muito caro, mano. Tu vai pagar muito caro, mano. Pronto, vai pagar muito caro, mano. Desgramado, mano. Quando eu ia matar o Hang Duff, ele ia dar um TP pra cima dele, mano. O cara me... Ah, o Hang Duff. Cadê o Hang Duff, mano? Ih, ele foi pra Hydra, ele foi pra Hydra, mano. Eu pego ele na Hydra aqui, ó. E aí, Hang Duff? Ah, mano. Cadê o Hang Duff? Cadê o Hang Duff, mano? Cadê o Hang Duff, brother? Não é possível, mano. Eu vou te pegar, Hang Duff. Vai morrer, Hang Duff! Ah! Matei! Mano, matei o Hang Duff. Ah, eu ia... Ih, ele resetou, ele vai nascer aqui, pô. Agora vamos pegar outra missãozinha aqui. Cadê os cartazes? Mano, cartaz, só que tem cartaz velho aqui, mano. Eu preciso girar a fruta, mano. Mano, esse cara não dá dinheiro pra mim, não, mas eu vou pegar ele. Se ele tiver em algum lugar. Ah, grande árvore, pô. Ih, ele é script, brother. Vem cá, Ryomi! Vou limpar o Blocks Fruit das suas mãos. Ryomi. Ele tá no meio do mar ainda. Ainda tá no meio do mar ele. Ah, ilha do bolo, ilha do bolo. Vou chegar primeiro que ele. É a ilha do sorvete. Ah, ele tá não. É a terra do amendoim que ele tava, mano.
Pega ele, pô. Isso, pô. Meu Deus. Que isso? Cadê? Peguei ele. Cadê ele? Olha ele aqui. Aê! Tá, peguei aquilo lá, né? Aquele pouco dinheiro que ele me deve. Agora vamos caçar outro cara. Tem muito cara aqui novo, mano. Ó, agora é o Esporga. Esporga! Cadê o Esporga? Ele tá aqui, que eu sei que ele tá aqui. Ah, ele aqui. Foi esse aqui que eu matei, pô. Aquele que tentou me enfrentar. Vem, Doliogo. Ah, tá habilitando o PVP ainda. Ai, mas como é que entra numa missão se o cara não tem nem PVP ativo, mano? Tá, ele ativou agora o PVP. Vamos lá. Sai daí, rapá. Isso aí, pega ele, Doliogo. Deixa o Doliogo pegar essa aqui, ó. Boa, Doliogo, vamos. Agora você tá mais confiante, né, Doliogo? Vamos. Bora, Doliogo! Valeu! Obrigado! Deixei, ó, eu fui legal com você. Deixei você pegar aquela killzinha, deixei o cara sem vida pra você, tá ligado? E aí eu decidi aí pegar você depois. Você ia correr, mas eu não deixei. Falta só mais um, mano. Só mais um pra gente tirar uma frutinha, meus cria. Só mais um, mano. Bora, cadê? Tem o tal do Carlos. Ó, o Carlos tá fora da safe ali, ó. Não é ele lá? Lá é. Não, ele tá na... Não, quem tá fora da safe é o outro. É o LH, esse aqui, ó. LLB. LLB tá fora da safe, ele tá lá, ó. Lá é qual ilha lá? Opa, tá em tique. Chegou em tique, parece que ele tá usando o portal. Ou não, né? Tá em tique ele, vamos lá. Aqui tem safe, tomara que ele não esteja dentro da safe. Ele aqui, ó. Ah, como é que aqui é safe, irmão? Aqui já não é. Aqui não é safe. Ah, tá. Pra frente é safe. Pra trás já não é, ó. Aqui já não é. Ele não vai sair dessa safe, né? Cadê ele? Vem! Peguei! Bora, irmão! Ah, mano, que isso? Peguei. Ah, script! Qual foi, mano? O cara é script, brother. Valeu. Aê, mano, vamos lá girar a frutinha, mano. Peguei. Cara, o cara é script, mano. Me dando soco de longeão, ter viro. Vamos lá. Mano, eu chuto que vai vir uma... Mano, vai vir uma Falcon, mano. Eu tô tentando acertar. Não é o que eu quero, mas vai vir... Eu quero uma Kitsune, mas vai vir uma Falcon. Vocês, comenta aí. Qual você acha que vai vir, mano? Dole uma, dole duas, dole três e... Caraca, eu ia falar Sandy, mano. Ficou na minha cabeça, Sandy. Só que eu não falei. Aí eu falei Falcon. Mas mesma cor, né? Tá bom, né? Vou dar esse presente pra alguém, mano. Vou chegar do lado da pessoa, vou dar o presente. Cadê? Ai, meu cria. Presentão pra você, irmão. Toma aí, pra você aí, ó. Pega aí. Pra você. Valeu? Tamo junto. Aí, vamos ver com aquele cara ali. É, garoto. Vai ter que se ver comigo, pá. Opa. Ué, ele tá ficando pra... Ele tá ficando... Poxa, ele sumiu. Ui. Vem cá, menor. A boa ação que eu fazer vai ser te derrotar. A minha boa ação é essa. Então vai. Opa. Ah, era pra me ter mandado o... Ele tá esquivando na hora que eu vou mandar o... Por isso que não tá pegando. É, agora você não contasse com essa, né? Agora, pega essa. Essa aqui é... Essa daqui é liga, tá?
Gostou dessa, né? Vai nascer aqui, vou chegar do ladinho dele aqui, cadê? E aí, meu cria? Ativando o PVP? Você quer morrer de novo? Ah, tem que esperar um tempo, né? Ai. É, garota. Então vai. Pra você, de presente. Ai, quase. Eita. Valeu, cria. Morreu de novo. Vamos ver se ele vai querer mais uma vez, meus cria. Vamos ver. É o combo ioiô, irmão. Caraca, tem um bichão nas costas dele agarrado nele aqui, ó. Tá com o nome desse bicho aqui, rapaziada? Comenta aí. Não sei se vocês sabem, mas é do Jujutsu Kaisen, tá? Qual o nome desse bichão que tá nas costas dele aqui, grudado? Qual o nome desse bichão aqui nas... Ih, habilitou o PVP. Opa. Ih, derrubou pra tu aí, cara. Ó. Caraca. Como é que pode uma coisa dessa? No meio do ataque ele me pega assim. Calma aí, boa Hancock. Aí, boa Hancock. Calma aí, boa Hancock. Boa Hancock. Safada, mano. Sai, boa Hancock! Ah, mano. Ah, não. Que isso? Ah, tô sem vida, mano. Boa Hancock me trollou, mano. É, vem cá, chega aí. Eu vou deixar. Ah, mano. Pensei que eu ia conseguir pegar, mas não peguei. Não, morri. Olha, rapaziada. Triste, a vida é triste. Mas é isso. Mano, adorei esse combo ioiô. Espero que vocês tenham curtido, gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve, ativa o sino. E até o próximo vídeo, tchau.